Meus queridos filhos, viveis na iminência da realização das grandes profecias que a vossa Mãe Celeste vos deu em suas aparições, sobretudo desde La Salette até os vossos dias. Tudo o que vos fora profetizado, meus filhos, até as minhas aparições recentes, irá acontecer. E não passará esta geração sem que boa parte do que vos disse aconteça diante das vossas vistas. Chegará o dia em que vocês irão a um lugar conhecido e ele se fará totalmente novo diante dos vossos olhos. E para muitos, o que os vossos olhos contemplarão não será motivo de alegria, mas sim de uma profunda tristeza. Muito do que conheceis hoje será destruído. Muitas vidas, de um momento para o outro, serão ceifadas. A vossa Mãe Celeste tem-vos convidado à oração, porque ela é acessível a todos os homens e mulheres de boa vontade, mas nem mesmo a esse acessível os meus filhos se agarram para se salvar e ajudarem a Deus no projeto da salvação, salvando também os seus irmãos. E é por isso que o mundo vai mal. Pois quem reza se salva e ajuda a salvar os que não rezam. Enquanto é menor ou pequena, diminuto o volume de oração, grande é o volume de pecado, de condenação e de morte. E é por isso que Satanás vence dia após dia em muitas almas, até mesmo ao vosso redor, porque se reza pouco. Um grande atentado, pior do que o que já fora realizado nos Estados Unidos por ocasião do mesmo mês de setembro, está prestes a se realizar. Sim, será um ataque tremendo, superior àquele realizado. Rezem, meus filhos, para que a vossa mãe vos defenda e para que o amor transforme os corações dos homens, libertando-os do seu ódio, do seu egoísmo e da sua vaidade. Rezem, meus filhos, sobretudo vocês, filhos desta terra de Santa Cruz, pois o vosso país passou também a ser alvo de ataques. Sim, o meu e o vosso adversário deseja também atacar, causar um atentado no vosso país. Rezem, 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 meus filhos. Muitos em suas orações estão recorrendo a mim, perguntando-me o porquê desses tremores que estão acontecendo sempre mais no Brasil, terra de Santa Cruz. Muitos, por muitos anos, disseram que o Brasil jamais seria alvo de tremores, pois não há nenhuma falha sobre as placas abaixo do território do Brasil. Todavia, existe sim uma falha que, num futuro não muito distante, causará uma grande rachadura no mapa brasileiro. Muitas casas serão engolidas. E esta rachadura, este tremor, terá início no nordeste do país, mas também chegará aos grandes centros e aqui também, a estado de São Paulo. Rezem, meus filhos, porque há um grande gigante adormecido que está prestes a acordar. Estejam preparados para as trevas e para a luz.
para o combate e para o descanso, para a oração e a adoração, para estarem repletos de pessoas ao vosso redor e para a solidão. Mais uma vez os advirto, estejam preparados. Vocês, desta geração, verão o cumprimento das minhas mensagens, das minhas profecias. O meu divino filho Jesus permitirá que toda a Europa, todos os países que aprovaram o aborto, sejam perseguidos pelos seus maiores inimigos. As igrejas que foram destruídas, vendidas ou profanadas, clamam ao céu por justiça, e essa justiça será feita ao preço de sangue. Muitos esperam por acontecimentos climáticos, mas o homem ceifará a vida de outros com as suas próprias mãos. Vocês verão, meus filhos, e será terrível. Por fim, neste dia, venho pedir-lhes que rezem pelo país da águia. Rezem para que aquele que está no poder lá permaneça. E mais do que isso, rezem pela sua vida, para que Deus consagre, abençoe e proteja a sua vida. Ele tem muitos inimigos, que também são inimigos da fé. São inimigos do Cristo, o verdadeiro Cristo. Então rezem por aquele país. Rezar por eles é rezar pela igreja, é rezar pelo bom costume, é rezar também pelo vosso país. Então eu insisto, rezem pelo país da águia. Ainda não é tempo de que fogo esteja aceso no seu ninho. De fato, há algumas faíscas se acendendo, sinal do fogo que se espalhará por todo o mundo. Que cedeu ao socialismo, ou que ao menos cedeu a algumas das suas ideias. O socialismo e o comunismo são como ervas daninhas que lançam as suas raízes, os seus tentáculos em todas as partes. Vocês, meus filhos, são o cal, a soda cáustica que eu e o meu esposo São José estamos lançando sobre estas raízes, sobretudo na igreja, para que eles não avancem e não triunfem. Conto com cada um de vocês, através da oração do meu rosário, da vossa total consagração aos nossos três sagrados corações unidos e de uma prática sempre mais amorosa e assídua dos sacramentos. Eu vos amo. Me amem. E amem ao Senhor com o vosso testemunho. Eu, Maria, sou a vossa mãe e hoje vos abençoo, meus filhos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.